enriquecedora. A gente aprende bastante coisa aqui sobre inovação e tecnologia. É, também a gente conhece bastante pessoas de sucesso, melhora a nossa network. E quando você está aqui, tem outras experiências com outras pessoas, vê outras realidades, então a pessoa que você é totalmente diferente. Então é uma experiência muito incrível, não é isso?